Certo! Sim! Preparado? Sim, caçador. Olá. Sim, sim. Caçadora. Olá. Vou fazer. Vou, sim. Correto. Caçadora. Olá. Sim. Correto. Sim. Correto. Preparado. Qual é a sua? Correto. Caçador. Qual é a. Vou fazer. Construtora. Construtora. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Eu vou. Eu vou. Preparado. Construto. Assalariada. Preparado. Sim. Caçador. Assalariada. Sim. Preparado. Sim, sim, sim. Correto. Sim. Eu vou. Sim. Ataque. Correto. Eu. Sim. Preparado. Foi caçadora. Sim. Olá, caçador. Preparado. Sim. Correto. Sim. Olá, caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Vou executar. Vou fazer. Caçador. Preparado. Atacar. Eu vou. Sim. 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 Caçador. Caçador. Qual é a sua ordem? Preparado. Sim. Qual é? Lenhador. Lenhador. Qual é a sua ordem? Correto. Sim. Correto. Preparada. Caçadora. Caçadora. Preparado. Sim. Sim, preparado. Sim. Olá. Sim, assalariada. Sim, sim, assalariado. Qual é a sua? Correto. Caçador. Qual é a sua ordem? Correto. Eu. Sim. Sim, vou fazer. Vou executar. Preparado. Correto. Sim. Correto. Vou. Correto. Assalariado. Preparado. Sim. Eu vou.
Sim. Sim, caçador, caçador. Qual é a sua ordem? Preparado? Correto. Olá, qual é? Sim, sim, preparado? Eu vou. Sim, preparada? Sim, caçadora. Qual é a sua ordem? Vou fazer, caçadora. Olá, qual é a sua ordem? Sim. Corre, atacar! Eu vou! Preparado. Caçador. Caçador. Sim. Caçadora. Caçadora. Olá. Corre. Caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. Eu vou. Sim. Correto. Sim. Qual é a sua ordem? Preparada. Caçadora. Caçadora. Qual é a sua? Caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Sim, caçador. Sim. Qual é a sua ordem? Caçadora. Preparado. Caçador. Qual é a sua ordem? Sim. Caçadora. Sim. Olá. Olá. Sim, caçadora. Qual é a sua ordem? Sim, correto. Caçador. Sim, caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Construtor. Assalariada. Sim. Qual preparado? Vou fazer. Sim. Qual é a sua ordem? Eu vou. Sim, caçadora. Preparado. Caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Assalariado. Preparado. Qual é a sua ordem? Qual é a voz? Caçador. Olá, caçador. Caçadora. Preparado? Sim, vou fazer. Caçador. Preparada? Caçadora.
Sim, caçador. Caçador. Olá, lenhador. Qual é a sua ordem? Lenhador. Sim. Preparado. Assalariado. Sim. Qual é a sua ordem? Correto. Sim, preparado. Vou executar. Correto. Caçador. Qual é a sua vovó caçadora? Olá. Construtor. Construlinhador. Sim, vou correr. Sim. Correr. Qual é a sua? Vou assalariado. Sim. Vou fazer assalariado. Preparado? Sim, caçador. Preparado? Sim. Correr, caçador. Olá. Correto. Eu vou. Olá, assalariada. Caçadora. Qual é o sim? Sim. Correto. A sua ordem. Vou e caçadora. Preparado? Preparada? Sim, vou fazer assalariada. Olá. Por qual é a sua ordem? Assalariado. Sim, assalariado. Preparado? Vou sim. Correto. Vou executar. Qual é a sua? Caçador. Sim, caçadora. Preparada. Qual é a sua ordem? Olá. Sim, caçadora. Olá. Preparada? Sim. Correto. Caçadora. Sim. Correto. Vou fazer. Olá. Olá. Caçadora. Preparada. Caçadora. Preparada. Vou fazer. Sim. Sim. Olá. Vou fazer. Caçador. Preparado. Qual é a sua ordem? Corre. Caçador. Sim. Olá. Vou e caçadora. Preparada. Caçadora. Preparado. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Caçador. Sim. Olá. Sim. Qual é a sua ordem? Caçador. Olá. Qual é a lenhadora? Qual é a sua ordem? Sim, a lenhador. Olá. Sim. Olá. Lenhador. Qual é a sua ordem? Lenhador. Sim. Vou isso. Construtor. Construtor. Olá. Sim. Lenhador. Sim.
Sim. Lenhadora. Olá. Qual Olá, é a sua lenhadora? Ordem? Preparado. Assalariado. Lenhador. Qual é a sua ordem? Preparado. Lenhador. Construtor. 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 Lenhador. Sim. Olá. Lenhadora. Sim. Lenhador. Preparado. Lenhador. Olá. A sala. Lenhador. Qual é a sala? Lenhador. Sim. Olá. Sim, sim. Construtora. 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 Correto. Vou fazer. Correto. Vou fazer. Lenhadora. Olá. Lenhadora. Preparado? Sim. Olá. Lenhadora. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Lenhadora. Qual é a sua reto? Construtora. Construtora. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Preparado? Preparada. Olá. Lenhadora. Preparada. Qual é a sua ordem? Lenhadora. Preparada. Lenhadora. Preparado. Qual sim? Camponesa. Olá. Preparada. Sim. Construtora. Qual é a sua ordem? Preparada. Preparada. Sim. Qual é a sua ordem? Construtora. Qual é a sua ordem? Sim. Construtor. Preparado. Assalariado. Lenhador. Qual é a sua ordem? Construtora. Olá. Construtora. Preparada. Sim. Qual é a sua ordem? Construtor. Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Construtor. Preparado. Preparado. Construtor. Olá. Preparada. Sim. Preparada. Olá. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Vou executar. Construtora. Olá. Preparada. Construtora. Qual é a sua ordem? Construtora. Construtora. Preparada. Sim. Olá. Construtor. Olá. Construtor. Sim. Olá. Construtor. Preparado. Qual é? Lenhador. Olá. Vou fazer. Construtor. Sim. Preparada. Construtora. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Construtora. Construtora. Olá. Construtor. Qual é a sua ordem? Olá. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Construtora. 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 Sim. Qual é a camponesa? Construtora. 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 Construtora.
Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Construtora. Sim, construtor. Sim, camponesa. Construtora. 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 Preparar. Camponesa. Construtora. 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 Camponês. Construtor. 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 Qual é a sua camponesa? Sim, camponesa. Sim, camponês. Olá, prepara. Camponesa. Olá. Preparado? Olá. Sim, camponês. Olá, camponês. Sim, olá. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Olá. Preparado? Qual é a camponesa? Qual é? Camponês. Olá. Camponês. Olá. Camponesa. Preparado. Construtor. Sim. Construtora. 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 Preparado. Sim. Eu vou. Qual é a sua ordem? Construtora. Correto. Construtora. Camponesa. Preparada? Construtora. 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 Camponesa. Qual é a sua ordem? Preparado. Construtor. Camponês. Qual é a sua ordem? Olá. Construtora. Sim. Correto. Camponesa. Camponesa. Sim. Construtor. Preparada. Construtor. Construtora. Construtora. Olá. Construtor. Correto. Construtor. Preparado.
Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Construtora. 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 Camponesa. Sim. Olá. Qual é a sua ordem? Sim, vou isso, construtora. Olá, construtora. Vou fazer, construtora. Olá, construtor. A sua ordem? Construtor. Sim. Construtora. Camponesa. Preparado. Construtor. Camponês.
Sim. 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 Qual é a sua ordem? Preparado? Qual é a sua ordem?
Preparado? Eu vou. Sim. Sim. Sim, vou escutar. Sim, vou fazer. Preparado. Sim. Preparado. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Correto. Sim, vou fazer. Qual é a sua sim. ordem? Olá. Qual é? Correto. Sim. Olá. Vou escutar. Preparado. Qual é a sua ordem? Vou sim. Preparado, vou fazer. Preparado, vou fazer. Preparado. Linhador. Olá. Linhador. Qual é a sua preparado. Ordem? Preparado. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Qual é a sua? Sim. Preparado. Vou escutar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou preparado. Escutar. Vou fazer. Vou fazer. Sim. Sim. Qual é a sua preparado? Qual é a sua preparado. Ordem? Sim. Qual é a sua preparado. Ordem? Preparado. Me dê tu. Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Sim. Sim. Qual é sim. a sua ordem? Qual é a sua ordem? Olá. Sim. Qual é a sua preparado. Ordem? Thank you.
a sua ordem? Já me sinto mais forte.
assim. Qual é a sua ordem? Sim.